E aliás, foi você que disse que a gente vinha pra cá. A gente veio fazer o que aqui hoje? Eu pedi a senhora pra me ajudar pra botar essa mulher pra fora de casa. Eu pra fora da sua casa? A sua casa tá grave, eu não vou cuidar de filho de ninguém. Então eu vou sair daqui, ó, que eu já briguei com essa mulher aqui que eu apanhei, viu? Ei, gatinhas, ó, se você quiser um filho, o papai tá aqui, viu? É não. Tá vendo aí? Você tá satisfeita? O Brasil agora tá lidando com a minha vida? Ixi, Jurema, também precisa estar expondo minha vida assim pro povo? Palhaçada. Maria, não. Eu disse não e pronto. Jurema, besteira, Jurema. Não come quatro, come cinco. Não, aonde come quatro vai comer um, que vocês vão embora. Jurema, você tá falando com a razão, Jurema. Tem que falar com o coração. E não é o contrário, não? É não, Jurema. Mas pense bem, a bichinha tá buchuda. A bichinha tá buchuda. Esse menino é mesmo que ser meu netinho. E é mesmo que ser seu netinho também, que ele vai nascer aqui. Então vamos fazer um negócio. Arranja uma casa e vai morar mais ele. Se fosse você, eu não tava nem falando assim. Porque se a bichinha escutar, ela pode ficar traumatizada e perder o menino. Você quer? Você quer ser a culpada de alguém perder o filho? Não. O quê, Jurema? Pela... Jurema, eu lhe prometo, do fundo do meu coração, respire. Quando esse menino nascer, eu dou meus pulos. Só segura a barra até ele nascer. Só em você pular não adianta não, Maria. Não, Jurema, não se preocupe não, eu dou meu jeitinho. Falta quantos meses pra ela parir? Senhor Jurema, você não sabe contar não? É 9 meses que um menino coisa. E ela tá com quanto? Com um. Ih, não vai demorar muito. Não. Que, se vire. O que se ela escutar, ela é capaz de perder um menino. E se esse menino... Se esse menino for dessa pra melhor, você me paga, viu? Eu já sei que se ela perder o menino, é porque é descuidado. Ai, é? É. Pois pega. Sai, Maria, eu já disse. Ai, é? É. É também? Não. Sai, não. Tá quase, quase saindo, viu? Nina! Ai, vou ver, tia. Beba água. Que diabo é isso aí, hein? Que diabo é esse? Não almoçou, não? Seu arroz estava péssimo hoje. Péssimo? Ah, pois péssimo vai ser a janta, que você não vai jantar só por causa disso aí. Sua irmã, tudo bem. Saiu? Tá bom. Ei, que é isso? Já é o bucho. Você acha que o pessoal vai esperar 9 meses sem rolar? Engravidou semana passada essa menina, já tá com bucho. Deixa eu ver. Que você não sabe nem o que as coisas... Tá bom, Codovalo, tá bom. Vai botar o menino pra fora pela boca. Ih, cala a boca! Cala a boca, já morreu. Quem manda na minha boca sou eu. Que nojo. Oh. E você não sabe que a escola do YouTube é rápida, não? Você acha que o pessoal ia esperar, né, tia? 9 meses você enrolando com essa história? Tia, pelo amor de Deus, você parece que é desatenada. Desantenada. A boca é minha, eu falo de pronto, essa outra não é de chocolate. Não para mais, não. Ai. É tia. Uma besteira, uma barriga bem pequenininha. Sua mãe sofreu, foi com vocês duas dentro da até barriga. Perfeito, hein? Acho que o menino já tá mamando, viu, Clodovaldo? Um tampo desse, agora quando esse menino nascer, eu sei o que é que eu faço. Quando esse menino nascer, eu boto todas as três pra fora, todos os quatro. E fica eu sozinha. Na minha casa. Ei, afinal de contas, já sabe qual é o sexo desse menino? Ô tia, deixa pelo menos ele fazer 15 anos, né? Porque a pessoa só decide depois dos 15. Como é? É, você quer querer saber qual é o sexo dele? Depois de 15 anos, tá toda moderninha. Clodovalda! Disso ela entende, né, Clodovaldo? Disso ela entende. Eu entendo porque eu leio muito, entendeu? Eu pesquiso. Eu sei, após pesquiso logo se é menino ou menina, que eu tô doida pra saber. E tia, a gente ainda vai fazer o chá, a barriguinha já tá... Vai o quê? Fazer o chá. É mesmo, eu quero fazer esse negócio de chá. Vamos fazer, Clodovaldo? O chá. Aqui em Juína, aqui, não. Bora lá em Fortaleza? Em Fortaleza, você tem medo? Mas nem liga pra você, liga. Só tia que pois tá falando. A gente tá ocupado trabalhando, né? Tia trabalha. Cadê o vá fazer, pegar o exame da sua irmã e a gente vai fazer, a gente não quer nem saber ainda. Eu vou você vai. Ai, vomitando. Eu tô vomitando essa bolsa. Tia, ele tá mais pra cá, ó. Eita. Ei, Clodovaldo, se for menino, vai ser como o nome? Baú Junior, né, tia? Ei, eu vi essa conversa. Disse, já sei. Se for menino, vai ser Firmino. Vai ser o quê, ó? Firmino. Lá vem a psicopata do futebol não, aqui. Não, já sei. Firmino não. Pode ser Salah ou Mané. Mané. Não,
Que mané? Vai botar o nome de mané no menino? Mané já foi sua irmã que quis aquele boy otário. Tia, para já de entender. Já sei, Clodovaldo, já sei. É pra eu colocar Lionel Messi. Homem, vá-se embora pegar o exame, tá conversando bosta demais. Vá-se embora. Vai-te embora. Tapuru. Um tampo, deixa. Ei, se for menina, Clodovaldo, menina. Ninguém ri, ninguém chora, mãe Paulo chegou agora. Se vai, tô pegando as ondas de boy sarão. Para dentro da aquele cara. Tá chegando o tourão reprodutor, viu? Ninguém se corre porque as boyzinhas já ficam naquele pique. Jurema, vem aqui, Jurema, vem aqui, Jurema. Participe dessa conversa. Ai, Jurema, oi, Jurema, oi. Tá vendo, oi? Tá revelação. Enjoada, tu já nasceu, menina. Bem, mas a gente tá conversando aqui porque a outra foi pegar o exame de Jurema. Vamos fazer um chá revelação. Que inventou essa? Se amiga. For menino, qual é que vai ser o nome? E por mim vai ser Punha, que é em homenagem à Maria dos Punha aqui. Punha. E se for menina, vai ser Punha. Tia, o que foi? Já sei. Se for menina, é Jureminha. Hã? Jureminha. Em homenagem a Jurema. Gostei da Jurema. Que bom, adorei, minha filha. Tá vendo? E você ainda queria botar a minha irmã? Não, não queria nada não, ela tava, a gente tava conversando ali, entendeu? Você tem coragem? Não, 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 né? Que, só não, você, não, a gente tá só fica, conversando. Ela fica. Tá vendo, Jureminha? Você vai embora. Eu só achei ruim porque você tem que homenagear a titia, não era os outros com uma cobra dessa não. Cobra não. De novo, Jurema, isso? Tia! Olha aí, Clodoval. Jureminha! Respeita o bucho da menina, pelo menos. Não, remédio é comigo. Jureminho, um tampo desse, homem. É toda adulando a outra agora. Só porque o nome do menino vai ser. Da menina vai ser Jureminha. Né? Ei, Maria, o que você tá passando aí? Nada não. Vocês duas agora estão só se adulando. Porque só porque a Clodovaldo disse que se for menina, vai ser Jureminha. Você tá com inveja. Não, tô com ciúme mesmo. Ixi, Bob Marinho chegou. E como é que você sabe? Meu relógio tava aqui e não tá mais. Esse relógio é top mesmo, viu, coroa? Ei, cadê? Já chega aprontando, né? Cadê minha comadre, meu parceiro? Que comadre? Minha comadre, minha comadre. Comadre. Um topo desse. E como o boyzinho tá roceiro, tá grande, viu? Olha aí como ele tá grande. Isso é claro, porque eu dou de comer com força, né? Aí a base é arroz. É, vamos, Jurema, deixa essa estampa aí, que agora vai começar as adulações. Boys infinito. Calma, amor. Cadê o vetinho de papai, o vetinho? Ele vive chutando, ele passa o dia chutando. Ixi, como ele é meu grão, vive chutando, né? Se puxar o pai, meu Leandro fica chutando nos canos, né? Uma coisa bonita que vocês dois. Tem que fazer, não é? Bom dia! Ai, Jurema, eu não gosto desse boy Paulinho, mas eu não vou mentir não, Jurema. Esse negócio de gravidez, eu fico toda ansiosa, doida pra saber se a menina... Tia, ah, meu Deus, o que é? Já chega se metendo nas conversas. Deixa eu falar, né? Diga! Olha o que eu trouxe. O que é isso? Sabe ler? Chá. Eita, Jurema, chá revelação, a bestalhada. Chá. Hoje, e como é isso? Isso aqui, a gente vai descobrir o sexo. Bebê. E é? E você não disse que era só depois de 15 anos? Na verdade, a gente vai descobrir o gênero do bebê. Ah, com isso aqui, né? É. Bora, Clodovaldo, bora, vamos lá pra fora. Deixa eu dizer, você nem escuta. Diga. Eu vou fazer assim, aí vai sair os confetes pra cima. Sim. Se sair rosa, é menina. Se sair os confetes, nós com tudo, né? Confete não é aquele chocolate, não? Não, uns papelzinhos. Se sair azul, é menino. Ah, é? Yeah. Ok? Clodovaldo, vai pra mim! Vamos fazer isso agora, Jurema, eu tô ansiosa, viu, Jurema? É isso aí, o cara tá lavando na mão. Ainda puxar a revelação? Ixi, a revelação eu não gosto, não. Eu gosto de racionais aqui. Estou fazendo. Menino, o chá revelação é aquilo. Estoura. Se for rosa, é menina. Se for azul, é menino. Ixi, entendeu? É de estourar, meu irmão. Sou mais a fumaça, é mais mil graus a fumaça. Por que fumaça? Porque fumaça é minha cara. Ô, para com isso. Manda roda, vai pra ali, chega! Eu tô grande, não. Tão grande. Você tá grávida, tanto. Não tá doente, não. Doado. Chega, gente. Vamos saber o que é isso.
Se é menino, se é menina, vamos descobrir agora, viu? Tá. Como é que gira isso aqui, Clodoaldo, hein? Tia, tá vendo essa setinha não, essa mulher? É só puxar assim, ó, gire no sentido das flechas, gira pra cá. Ah, vamos lá. Peraí. Eu olho pra cara, já dá vontade de dar um tapa. Tia, essa coroa é folgada, essa coroa. Podendo ir atrás de um homem rico, vai atrás de um vagabundo. Tia, eu sou rico, coroa. Não, tia, eu não sou interesseira. Dá pra entender, né? Eu não sou rico não, mas eu consigo tudo que eu quero. Você acha que vai ser o quê, hein? Vai ser menino e vai ser mulher. Quem vai ser mulher vai jogar comigo. Parou, deixa de cachorrada. Vamos ver agora. Ele é risoado, tia. Tem que falar baixo, cara do menino. Tá mulher, mãe. Vamos lá. Uma, duas, meia aí. Já! Menino! É menino! Paulo Júnior não. Tia, o filho é meu e dele. Esse nome não. Tem que ser criativo, que na nossa família todo mundo sempre foi criativo. Calada, que eu já sei o nome. Vocês vão amar o nome desse menino. Eu sou... Lionel Messi. Não, fica na tua. Não vai ter porcaria de futebol aqui também não. O nome do menino vai ser, juntando o nome da mãe com o nome do pai, Clodovim. Clodovim, minha filha, todo mundo da família sempre foi assim. Pega o nome da mãe, tá pra dentro, vai, fica tá de castigo, vai, passa. Sabe que é de pobre? Passa. Vai, é chata, quero morar mais aqui. Sai daqui. Passa também. Clodovim. Clodovim. Eu tô dando valor essa coroa agora. Clodovim. Que tem bom gosto, né? Menino! O que é? Não, o que? Diga! Olha, não é onde come quatro, come cinco, não. Isso aí já foi dito, diga outra coisa. Ah, pois, fã. E é pra dizer o quê? Porque aquela égua fica rindo em cena, mostra a égua. Falando. Tipo, falando assim, olha, tipo assim, vai. Quando esse menino nascer. Vai. Tá vendo o quê? Ah, tia, vai, nela. Quer dizer, ai, tia, parece que é desantenada, né? Aí depois disso. Vai, aí sim. Ela abre, aí eu vou dizer. Aliás, já sabe o toda moderninha. Disso você entende, né? CRS. Ai, CRS. Você diz entende, eu já. Não, tá. Esse relógio é do grau agora. Mas pra cá, vai, por causa do bicho aqui. Aí você abre e já. Pia um tal tampa, eu já vou dizer. Pia um tal tampa. Cheguei na hora certa, relógio no grau, viu? Xiii, adorei esse relógio. Calma, aí você... É, esse relógio...